conferência. A minha cidade recebeu uma menção honrosa pela criação de hortas urbanas. Só que nós utilizávamos as hortas urbanas, fazíamos, ou ainda fazemos, nas nossas casas, não em locais públicos. Portanto, o que eu vim aprender aqui de Maricá é esta nova forma de fazer hortas, que são hortas em locais públicos. É que quando nós fazemos horta em nossa casa, se calhar só o vizinho é que vê. Mas quando fazemos horta em locais públicos, até os turistas vêm. Então isso é tirar a horta de trás da casa e colocar a horta à frente do município. E estamos começando nós, graças a esta visita a Brasil, estamos obtendo estas experiências e a FAO também, que está muito comprometida em impulsar estes projetos em minha cidade. Sempre he creído que lo bueno hay que imitar, hay que copiar lo bueno. Y si es posible mejorar, tal vez la próxima vez que vengamos podremos compartir más.